Olá meus amigos da tecnologia, sejam muito bem-vindos a mais um Papo Techcast aqui no nosso canal do YouTube. E hoje estamos aqui com um programa diferente aí para vocês que acompanham a gente aí. Não vamos falar de papo nenhum, vamos participar aqui de uma entrevista que a nossa amiga Isabela do programa Brasil Metaverso nos convidou. Então hoje nós vamos fazer essa entrevista com ela aqui. Mas antes da gente fazer a entrevista Sejam muito bem-vindos. Ricardo, Henrique, Ricardo. Olá, pessoal. Sejam é bem-vindos a mais um vídeo nosso. Boa, pessoal. Não se esqueça aí ó de deixar um likezão, se inscrever no nosso canal se você não é inscrito. E esperamos que você curta bastante esse papo, que teve muitas perguntas bem legais aqui. Que a gente falou de outras coisas diferentes também, beleza? Então a gente vai sentar aqui no nosso lugarzinho aqui, pra gente começar Pô. já já. Vamos lá. Não sei Pô, se eu legal, banco boa por quê? E é isso. E pessoal, não esquece, hein? Se tiver alguma dúvida, deixa nos comentários aí que a gente responde vocês depois sobre essa entrevista, tá bom? E é isso. Vambora. Liga aí. Hoje em Brasil Metaverso, nós vamos bater um papo diretamente do Metaverso com o pessoal do PapoTec. Nós vamos bater um papo sobre o trabalho, sobre como é trabalhar no Metaverso, ser um VR tuber. Pessoal, é um prazer receber vocês aqui. O Rafael Silveira. Prazer, prazer é ver o pessoal. Eu tô rica. Tudo bem, pessoal? Incrível. É, receber vocês aqui direto do metaverso, vocês estão usando o óculos né, para fazer esse, esse trabalho. Explica, explica um pouquinho para a gente, então, é, como é que é desenvolvido o Papo Tech? Deixar para o Ricardo, meu amigo, meu irmão, para ir, que ele que Opa. é o um desenvolvedor aqui mais de programação. Né? Vai lá, Ricardo. Tá, então, Isabela, tudo bem? Bom dia. Eu é, queria primeiramente Muito agradecer a oportunidade né, de você ter nos convidado tá, para participar aqui do seu programa, muito legal, a gente acompanha ele pelo Instagram, tá, é, e como é que funciona aqui no Papo Tech, tá, a gente desenvolveu, né, uma plataforma proprietária nossa mesmo, tá, usando tecnologia da Unreal Engine, e onde a gente construiu um tipo um game, né, um jogo multijogador, multi né, multiplayer, onde a gente, a gente se conecta né, no jogo, todo mundo se loga, né, com o seu login e senha, entra aqui e a gente tem todo um aparato aqui, não né, um suporte do estúdio, a gente montou um estúdio, né, aqui do Papo Tec, um ambiente virtual, onde ele dá suporte para a gente em tudo, né, as câmeras, o replay, as nossas apresentações, então, como é que a gente faz? A gente faz a gravação aqui, a gente começa a fazer o nosso papo aqui entre a gente a gente não se preocupa muito com câmera mais, porque a gente consegue utilizar o replay do próprio jogo para poder pegar o melhor take, o melhor ângulo, entendeu? Então a gente consegue é, fazer depois uma gravação melhor, né, para os nossos telespectadores. E é assim, né? É assim que a gente, de uma forma mais simplista, né, para não prolongar. É assim que a gente, é assim que é feito, né? É assim que a gente fez e é assim que a gente usa aqui o nosso ambiente do PopTechCast. E qual é a percepção de vocês, né? Assim, como é que vocês percebem que as pessoas estão é, curtindo o metaverso, usando? Qual a percepção do metaverso para vocês? Olha, eu, eu vou falar aqui, eu gosto muito de. Bom, bom dia, pessoal! Não falei aqui. E mas... é um prazer. <laughs> prazer, né, meu? é meu. Muito legal a gente poder participar disso falar um pouco desse, desse universo de metaverso, né? É, é, é muito louco porque eu, eu eu faço falo e falo e faço muito essa questão de comportamento. Então quando a gente olha para comportamento, o metaverso ele teve um boom, né? Que a gente falou muito sobre isso. E aí depois com o inteligência artificial, com outros assuntos, ela veio meio perdendo a força, mas ela continua viva. E aí a gente fala muito sobre é, o momento que a gente vive hoje, a tecnologia que nós estamos evoluindo. E nós estamos indo para um caminho que, no futuro, nós vamos navegar a melhor jornada. Porque o metaverso hoje está em fase de desenvolvimento. Nós estamos pavimentando essa estrada. Então, quem está com a gente aqui, pavimentando essa estrada, é para que outras pessoas do futuro possam navegar por isso daqui, possam trafegar por essa estrada que a gente está construindo nesse início. Então, é, assim como a internet, quando ela nasceu, ninguém acreditava, ninguém achava que aquilo ia ser algo incrível que pudesse mudar a nossa vida. Nós acreditamos que o metaverso tem esse viés, tem esse sentido. Então, é, nós optamos exatamente como o Ricardo falou em construir o nosso o nosso metaverso para que não precisamos ficar reféns de tecnologia de terceiros, para que nós pudéssemos evoluir sempre e pudéssemos fazer isso cada vez melhor para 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 esse modelo de metaverso. Então, as pessoas hoje é, muita gente é, ó, não olha com bons olhos o metaverso Acha que isso flopou, que, que não, não, não vai dar certo, que já, já morreu Mas nós estamos construindo aqui Daqui a pouco isso volta à tona de novo Assim como em alguns países, algumas coisas que já transformaram suas necessidades A gente vai falar um pouco disso Suas necessidades para que o metaverso realmente funcione Precisa de um propósito, né? Então as pessoas precisam entender isso e ser democrático, ser para que as pessoas consigam acessar isso com mais facilidade. Enquanto isso não acontecer, as pessoas talvez não vão olhar isso com bons olhos. Mas quem está construindo essa jornada aqui com a gente, nesse caminho, a gente tem uma série de amigos, pessoas, parceiros, que estão vivenciando essa história com a gente. É, acredita muito nisso e está tudo bem. Estamos Tudo evoluindo. Ótimo, né? é. Justamente é. sobre essa democratização da comunicação. Né? Vocês falaram em independência, quer dizer, vocês não dependem de terceiros, isso. de pessoas para se comunicar, né? E vocês estão construindo, então essa democratização da comunicação na web 3 como é que vocês percebem né, o uso dessa independência, os prós os contras é, dessa construção da web3 né é, de poder ter essa independência na comunicação com as pessoas é, inclusive sobre os direitos e deveres dessa comunicação né porque nós temos uma responsabilidade muito grande, no conteúdo, com respeito com os usuários, como é que Sim. vocês veem isso tudo? É, No nosso caso aqui é, no nosso podcast, né? primeiramente, bom dia para você aí do metaverso, <laughs> bom dia para os nossos espectadores aí também. É, nós do Papo Techcast nós a, a, defendemos aqui que a gente acha que o metaverso assim ele é, é bem democrático, assim que as pessoas vão acabar entrando aqui. e A gente está tentando lidar mais com isso uma forma tipo para abrir essa, essa experiência para as pessoas e acabar trazendo é, fazendo com que elas acabem entrando aqui e tenham uma experiência totalmente diferente né então uhum. é, acho que o, o meu irmão no caso ele tem uma um, uma, uma experiência melhor de, de desenvolvimento você pode complementar para mim cara por favor sim sim é, a nossa ideia né eu assim é, a gente quer compartilhar né, o que a gente está criando o que a gente está desenvolvendo e não adianta somente a gente fazer né, é, é, vídeos, né, tentar fazer, publicar isso no YouTube, no Instagram, se, se as pessoas não compartilham né, desse interesse, se as pessoas não conseguem entrar aqui e ter a experiência que a gente tem aqui hoje. E uhum. metaverso né, é uma tecnologia, né, uma tipo, quase uma, um canal, quase uma metodologia. Né, ela tem que ter uma utilidade. O meio que ela é usada ainda é a internet, vai ser a internet. Então eu acredito que várias empresas, né, provavelmente mais para frente, a descentralização ela é muito importante e para isso cada empresa, cada instituição, cada, cada pessoa também, dependendo dos desenvolvedores, isso tem que ser feito de forma descentralizada, cada um com o seu, seu próprio espaço, estou construindo metaversos que tenham realmente uma utilidade, uma necessidade porque uhum. senão esses metaversos, esses ambientes virtuais, eles morrem ou ficam vazios, viram desertos, ninguém usa. É, por exemplo, a gente construiu isso aqui porque tem uma utilidade para nós. Uhum. Né? Então a gente sempre está, no nosso caso aqui, a gente sempre está vendo nossos problemas, nossas necessidades desenvolvendo. Isso também vale para outras empresas. É, tem empresa que tem outros problemas, né? Tem que construir vai ambientes virtuais para suas para suas audiências para resolver problemas deles mesmos, né, e atender a audiência deles. Que inclusive é isso que você tá comentou sobre a comunicação. Então, é, é importante, né, você ter ambientes virtuais que atendam e, e atendam e resolvam uh, determinados uh, problemas dessa, dessas comunidades, dessas audiências. Então, no, eu posso complementar aqui. Pode no sim. nosso caso, uh, no nosso pessoal que segue a gente, a gente influencia uh, uhum. essas pessoas, né, esse, esse pessoal que acompanha a gente. A, que, que tem uma, uma, um conhecimento, assim, movimento de games, para desenvolver o seu próprio metaverso. Né? É. Hoje em dia, uhum. na Web3, a gente está vivendo um momento onde a gente não precisa mais depender de empresas. Né? No caso, a gente não precisa depender de uma grande empresa, de uma. Plataformas, né? É, Plataformas. As big ze... techs, né? É, As é Big exato, techs, exatamente. Né? A gente não exato. precisa mais delas. Porque como a Web3 está aí, ela. Nos dá ferramentas, nos dá total, total liberdade para nós mesmos acabar criando. É lógico que não é todo mundo que consegue, não é todos os desenvolvedores que conseguem fazer suas próprias plataformas. Exato. Mas nós aqui do Papo TechCast incentivamos todas as pessoas que têm interesse, que nessa comunidade mesmo de VR, tem muitas pessoas que têm interesse em aprender e desenvolver é, seu próprio mundo virtual, né? Então a gente, em vez de influenciar elas a Usarem é, terceiros, né, outras plataformas, porque não desenvolver as suas próprias. Né? Então isso. a gente acaba desenvolvendo, é, auxiliando isso, né? Hum. Tentando ajudar as pessoas a abrir a cabeça, né? Porque é, ficar muito preso nessas plataformas, a gente acaba virando refém. Então vira aquela coisa de monopólio, sendo que a Web3 está aí para descentralizar qualquer coisa. Entendeu? Fora Tanto, o risco, né? Fora o risco. Tanto serviço, metaverso, é, moedas, dinheiro, tudo. Tudo é descentralizado. Ah. Então, falando um pouquinho sobre essa descentralização da economia também, como é que vocês veem né, o uso de moedas próprias, uma descentralização econômica também, né? Com o dinheiro digital, essa transformação, é uma transformação enorme que nós estamos vivendo, né? Como é que vocês veem essa descentralização? Né? É, no, no nosso caso aqui, a gente tem a possibilidade no nosso próprio metaverso, como estamos desenvolvendo, de colocar um token aqui, uma moeda própria, para desenvolver para desenvolver essa economia se nós quisermos, Pro... mas a gente por enquanto não está querendo colocar isso porque tem que ter um propósito, é, é metaversos sim, sim. ou ambientes, o ecossistema, né? ou, é, ou até mesmo ecossistemas, né, que é. não tem propósito ou finalidade para aquele token, para aquele né, NFT que seja, eles uhum. acabam desvalorizando muito rápido. É fútil, né? Isso. Então a gente acaba vendo aí muitas empresas, muitos metaversos Desde 2021, provavelmente, que chegou aí o hype, né? De metaverso, terreno, essas coisas. Derretendo. E hoje em dia, essas plataformas, a moeda derreteu. É, Antes sim. lá, estava valendo, sei lá, 3, 5, 10, 12, 20 dólares. Hoje, se você for ver, tá valendo menos de um dólar. Então, uhum. por quê? Porque a, a moeda estava atrelada ao serviço. E como o serviço não vingou, não deu, não teve um propósito, não teve aquela... Coisa de aquele boom onde as pessoas continuaram a, a trabalhar, continuaram a, a usar aquele, aquele token, aquela moeda, né? É, aquela criptomoeda no caso, acabou desvalorizando. Então, é, esse mercado de NFTs ou token, é moedas, criptomoedas, né? Tem que tomar muito cuidado. Então você tem que atrelar muito bem o seu serviço, fazer com que ele realmente tenha um, um ecossistema lá dentro onde as pessoas fazem uma questão de, de troca né? do seu dinheiro real. do... do do, do, da moeda do país para aquela criptomoeda e aquela criptomoeda ser utilizada, ser muito utilizada dentro é da uma daquela É uma coisa. ferramenta né, muito Isso. importante, mas que ela está em desenvolvimento né, para um uso mais amplo. né Exatamente. E com, nós precisamos também de regulamentações. Exato. Falando nisso, a gente precisa também, é, vocês falaram muito né, sobre bullying. Eu vi, uhum. vocês falam sobre isso, é uma temática muito importante para os jovens, né, para todos, não só para os jovens, nas redes hoje a gente tem aí uma série de a gente vê polêmicas seríssimas, né? Como é que vocês veem isso? Como é que vocês desenvolvem até porque vocês têm uma questão de serem avatares, uhum. né, De serem VR tubers. É, quais são as vantagens de, de dessa utilização do avatar, né? O que que ela, o que, que protege e quais são as responsabilidades? Bom, Olá, vou, bom, vou falar aqui um pouco sobre isso, porque envolve muito essa questão de comportamento, né? Isso. É, e é muito legal a gente olhar por esse viés, porque é, o metaverso proporciona essa condição de entendimento sobre avatar, sobre você se colocar nesse mundo virtual. E aí é, é muito louco porque o comportamento leva pessoas a fazerem coisas que normalmente no mundo real você não faria. Aqui Sim. no metaverso, a nós aqui, nós, nós temos o nosso o avatar com o mesmo estereótipo da, do nosso mundo real. Então, a maneira como vocês estão me vendo aqui, é, eu sou assim exatamente no mundo real, tá? bem é, parecido, né? É bem parecido. Então eu uso barba, eu uso óculos, meu cabelo é mais ou menos assim, meu tom de pele é mais ou menos esse. Eu costumo me vestir dessa forma e essa foi minha característica que eu resolvi incorporar aqui dentro de ser realmente mais parecido comigo. Existe Sim. essa possibilidade. Porém, a maioria das pessoas que estão entrando no, no metaverso, estão entrando nesse ambiente virtual para se comunicar, para se, né, se, se relacionar aqui dentro. Normalmente as pessoas elas preferem escolher uma, um, um outro tipo de condição para estar aqui dentro. Então, que descaracterizando muita gente... né, a sua persona, né? É, ele cria, na verdade, a gente está chamando aqui de avatar. É assim, ele cria um avatar totalmente diferente dele, que pode ser um animal, por exemplo, pode ser uma raposa, pode ser um, um dinossauro, pode ser alguma coisa representativa que ele queira se posicionar com isso. E se ele não gostar mais daquilo, ele pode simplesmente mudar para um outro. Então, pode vestir uma roupa diferente, um adereço, uma fantasia, pode se posicionar, pode ser conhecido por estar aquilo. Então, muitos VTubers se posicionam de repente com um estereótipo de anime, de coisas parecidas. E tudo por quê? Porque é, existe essa questão de percepção. Não quer ser reconhecido que é aquela pessoa que está participando está fazendo determinadas coisas. Ela quer ter um posicionamento dentro desse universo de metaverso para que ela seja conhecida como uma. Personalidade ali, característica que foi que ela, que ela escolheu e não necessariamente que de fato ela é, porque de repente ela não acha que ela seja tão interessante na vida real. Uhum. Então é, isso faz parte. E aí, o que é muito louco né, falando sobre isso são os comportamentos. Eu vou trazer uma curiosidade aqui, que eu não sei se todo mundo tem esse conhecimento, mas nós aqui já vivenciamos, já até falamos sobre isso, e é, são curiosidades de metaverso quando a gente trabalha com as pessoas dentro do metaverso. Uma curiosidade muito louca é que as pessoas que entram no metaverso e um comportamento é, incomum é que quando as pessoas entram num ambiente fechado de metaverso, um ambiente específico, o que as pessoas mais fazem é procurar um espelho. É. Procurar aí... um espelho? É, é. Olha só que comportamento doido, que diferente. É. As pessoas procuram um espelho para se ver como ela está lá dentro. Porque quando você está com um avatar, você não olha para você, você vê os outros. Só que, como você é um avatar, você quer se ver como você está lá dentro. E aí tem muita gente que é, procura um espelho no metaverso que ela entra para ela é. se ver como ela está sendo percebida. E tem gente que passa horas de frente para o espelho se olhando. Senta no chão, né? Fica lá. É uma percepção, é. né? A pessoa... Olha só que loucura! Tá se perceber então. Exatamente. E esse tipo de comportamento a gente só consegue notar quem de fato entra no metaverso. Porque quem está de fora não consegue ter essa percepção de que as pessoas, por exemplo, procuram um espelho para ficar se olhando. E aí o que é muito louco é que quando as várias pessoas se encontram, elas ficam todas juntas de frente para espelho espelho se olhando. Olha que é, loucura. É. Lembra é. Lembrando que Não quando todas. a gente fala entrar, é usar o óculos VR, né? Sim. É. Sim. É, quando a gente fala de entrar no metaverso, você tem que vestir o óculos porque uma coisa, você está falando de metaverso e você está como terceira pessoa, como aqui um é. boneco, um chá né? Né? E outra é. coisa é você estar vestindo o VR, né? A gente, é... É a experiência então, nessa é experiência coletiva, né? Porque muitas Isso. vezes você pode ter uma experiência é, sozinho, né? Alguma experiência imersiva, Isso. mas, no, no caso, é, vocês falam quando está em reunião, um coletivo, de pessoas, Isso. dentro de um ambiente, né? Isso. E as pessoas têm a tendência de buscar... É, o seu eu ali, a sua persona, Exatamente. Desse, de repente, se, se entender nesse universo também, né? É, Exatamente. porque é uma, é, uma, é uma coisa muito doida, assim, para as pessoas que acompanham a gente e só assistem. Para elas, elas estão vendo um jogo, um, um é. boneco. É, mas para nós, nós que estamos com óculos, nós. Aqui, ó, eu tô vendo a minha mão, como se eu tivesse minha mão mesmo, sabe? Então é. É, é uma imersão totalmente diferente. Então, quem está acompanhando a gente aí e não usa um óculos VR, Procure usar, procure usar para você ver a diferença é a e entender essa experiência é assim. que é totalmente diferente. Pelo que eu entendi também, é uma forma de se expressar sem se expor. Sim. Então, talvez você possa falar e não se expor, se você for tímido, ou você não quiser é, ter a sua persona ali, de alguma forma, exposta, porém, você tem uma responsabilidade no, na sua fala, né? Se você utilizar Sim. essa ferramenta né? para o bem, para falar coisas interessantes e expressivas, Isso. é ótimo, mas a gente. Também tem que ter essa responsabilidade, né, gente? Eu vigio muito isso. Eu tenho muito medo de falar uma groselha, sabe, Isabela? Então, eu fico muito eu fico muito de olho no, nos dois, né? Às vezes você está debatendo lá no nosso programa, e aí eu que assisto, né? Lá eu que regravo o replay e depois mando para o Rafael para fazer edição. É. Então você, depois... mas eu digo assim, nós hoje é. temos uma vasta gama de pessoas, sim, né? Sim, Na internet, tempo. inclusive. Então, é, a gente precisa muito aí de parâmetros, né? É. O que, que você está gente... comunicando, né? qual a é, mensagem que, que você está tá passando? Tem que tomar muito que cuidado. O a está fazendo com o outro, a questão do respeito, a questão Exato. das fakes. Né? A gente está vivendo né, essa democratização, mas essa democratização, ela precisa é, primeiro de leis e segundo que as pessoas Tenham é, um, uma percepção de que é uma arma né, para o bom é ou para o mal. Você não pode agredir Sim. pessoas, você não pode colocar ali o seu depoimento e ser agredida ou, ou um uso para desconfigurar alguém, para acabar com alguém para acabar até com a vida de alguém. Acaba, então, é muito é. sério, é uma responsabilidade e a gente vem aqui para tratar disso também. É, né? o, meta, Bem... o metaverso em si, no caso também, ele ele vai um pouco além de do que a gente tem hoje em dia de rede social do do que a gente convive hoje em dia, porque aqui nós podemos, além de falar, nos ver e fazer gestos, chegar Muito próximo. Bem. Então é, um, é um, um pouco a mais ali o que a gente tem, a proximidade, né? Então, como você bem disse, é, precisava de leis e tudo. Dentro do Sim. metaverso, tem uma regra também que você pode ter como privacidade de você conseguir me, é, colocar um, um limite onde as pessoas limite, cheguem não. perto de você. Porque tem pessoas que não se sentem à vontade ah, né? quando hum. outras chegam perto então a gente já entramos em metaversos onde a gente pode ficar cara a cara colocar a mão na pessoa e, e tem algumas pessoas incrível, por incrível que pareça é mais pessoal de fora né, os gringos é. e eu cheguei a tocar no ombro do Esse cara eu, te, eu toquei no braço e ele sentiu é. porque ele estava usando aquela roupa Onde, onde é sensorial. Então eu chegava e, e colocava a mão no ombro, era batia um na mão dele e era um cachorro. E aí é. ele começou a olhar pra mim assim. E regalou o olho ainda. É, e tipo, pegou e falou: Para, para de fazer isso, que eu tô sentindo aqui. Aí, meu irmão. Oh, isso. O meu irmão, <laughs> meu irmão pegou e falou: Rafa, para de bater nele, que ele tá sentindo lá. Aí eu. Mas é legal. É muito legal. É, mas é legal mas aqui e tal. Tem que ter essa percepção, é, tem né? Que isso. então tem gente... que ter essas coisas, né? Um, regular, prazer. Então. um prazer conversar com vocês, ainda mais que vocês estão nesse ambiente, estão vivenciando esse ambiente. É. Né? Nós vamos continuar esse bate-papo porque ele é muito importante, né? Para que as pessoas tenham um pouquinho dessa percepção do que Sim. vocês estão vivenciando, do que vocês estão conversando, vocês entendem muito sobre as tecnologias. Gente, valeu, muito obrigada! Esse bate-papo vai continuar no sábado que vem com o Papotec. E nós voltamos sábado que vem com mais Brasil Metaverso para vocês. Até lá! Bom, pessoal, então essa foi a nossa entrevista aqui com a Isabela do programa Brasil Metaverso. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça aí, se vocês tiverem muitas dúvidas ou algumas dúvidas, deixem aqui embaixo. aqui a gente poder responder também, entrem lá nas nossas redes sociais aí, no arroba lá no nosso Instagram. E também aí a gente deixa nos descritivos o arroba aí, o Instagram da nossa parceira e nossa amiga Isabela, do programa Brasil Metaverso do SBT, tá bom? Então muito obrigado para vocês que acompanharam até aqui, ficaram até aqui, né? E não esquece de deixar o likezão. Do nosso vídeo e ajuda a gente a compartilhar esse vídeo aqui para a gente conseguir muitos inscritos aqui e crescer cada vez mais nesse nosso espaço, no nosso Highverse, no nosso metaverso, beleza? Pessoal, dá um tchau aí pros nossos amigos aí. Alô! É mais, Alô. pessoal! Obrigado! Até mais, onde você vai, Rafael? Alô!